Eu queria pedir desculpas pro meu melhor amigo da segunda série, o Gustavo, ou Augusto. Não era tão melhor amigo assim, né? Pra esquecer o nome. Mas também não era muito melhor amigo, porque eu roubei a carteira dele, né? Eu preciso comprar a carteira dele pra ele. Gustavo da segunda série. Se por acaso você se chama Gustavo e um amigo seu roubou sua carteira, entre em contato. Qual é o colégio? Era na Elisa Andreoli, outro Ano? D, né? Não sei se a Elisa Andreoli anda criando assaltantes de carteira ou eu que sou um mau elemento. É o ano 1990, quem sabe? Lá em Barreiros, na Elisa Andreoli, eu encontrei a carteira do Batman dele, tava embaixo da carteira de sala, assim, né? Como é que é? Carteira, né? O nome. Daí eu e um outro colega meu, a gente encontrou a carteira do Batman! Tinha R$ 2 dentro, acho que era reais. Daí a gente, ah, vai ficar uma semana comigo, uma semana contigo, beleza, plano perfeito. Aí deu, sei lá, umas semanas depois, esse meu amigo Gustavo, ele tinha cabelo encaracoladinho assim, e aí ele me pegou com a carteira dele assim, e aí falou: minha carteira! Deu: é minha carteira! Daí tinha uns derretidos em cima, assim, tipo de. Cigarro ele fumava já com essa idade. Não, acho que Bom, tu não. roubou a carteira dele, ele não pode comprar mais cigarro. Cigarro, Sabe, tu fez uma boa pode ação. ser. Pode ser. E daí ele falou: ó, tem uns queimados em cima. Deu: não, eu que fiz esses queimados! E aí, eu perdi. Foi a primeira vez que eu perdi um amigo na segunda série. Depois eu perdi vários amigos, fiz várias coisas, né? Porque hoje ele não tem nenhum amigo. Não tenho nenhum amigo hoje por causa disso. É, tu é um mau elemento, Diego. Só acho que Então, tem que ter uma Gustavo, se tu ainda namorada. estiver vivo, por favor, apareça pra te devolver a carteira do Batman. A gente vai ter que comprar uma Foi carteira do sem querer, as Batman. crianças fazem isso, elas são horríveis. Ah. Eu era horrível. Eu fiz várias coisas horríveis. Tu também acusou alguém de ter roubado tua Ah, e carteira. depois, animal, perdi outro amigo também, só que foi o contrário. Eu perdi minha carteira e achei que ele tinha roubado. Por quê? Eu roubei uma, então por que que outras pessoas não podem roubar, né? Aí. Daí eu falei: tu roubou minha carteira! E daí ele: eu não roubei nada. Roubou sim, devolve minha carteira, não sei o quê. Ele: eu não roubei, eu não roubei. Aí depois, uma semana depois, eu encontrei minha carteira em algum lugar perdido pela casa. Que desastre. Minha vida social nunca foi muito boa, né? Realmente. Também. Esse é um aviso aos meus novos amigos ou possíveis amigos. Mantenham suas carteiras longe de mim. Porque é prudente.